Ele tem um tamanho de 9 centímetros. Serve aproximadamente de 0 a três meses. Ainda não fiz ele maior e nem menor. A cliente pediu que eu fizesse um modelo para ela do meu gosto. Eu fui fiz esse modelinho, mandei para ela foto, ela apaixonou, amou, tá meninas? Então eu vou dizer para vocês aqui os materiais. Depois que eu disser os materiais, vou dizer várias dicas para vocês, tá ok? A palmilhinha, se vocês quiserem é, fazer a palmilhinha, vai estar tá aparecendo aqui em cima o vídeo, é só você clicar que vai direto. Caso você queira já comprar essas palmilhinhas prontas, tá? Essa aqui é uma cor neutra, uma das primeiras palmilhas que a Karina me enviou, eu gosto de utilizar, utilizar ela como referência, até porque ela tem outras estampas lá. É a Karina que vende, na descrição desse vídeo, tem o contato da Karina Pinheiros Aviamentos, ela que, que vende essas palmilhinhas prontas. Utilizei esse cadastro do recebido do Emílio, tá? Junto com esse cadastro tendo recebidos do Emílio o Ilhós e esses negocinhos que eu utilizei aqui pra tá colocando aqui. Eu acho que é passador o nome disso, já vai estar tá mostrando. Esse cadastro tem aproximadamente 55 centímetros, Tá? Ah, Yara, eu não tenho condições, não tenho como comprar o cadastro. Tudo bem, vai estar aparecendo aqui em cima o cadastro que você pode estar tá fazendo para pôr no sapatinho. Os ilhós, meninas, eu esqueci a numeração desse ilhós aqui. Mas ele é aproximadamente, ó, meio centímetro, tá? É o menorzinho. Ele é aproximadamente meio centímetro. Na verdade, ele deve ter uns 3 milímetros aqui embaixo e aqui em cima. Quase meio centímetro, tá? É o menorzinho, o Emílio sabe qual que é. É o heliós de alumínio. Esses passadores, no recebido, veio dois modelos. Esse aqui mais abertinho e esse mais fechadinho. Eu ocupei pro tênis esse aqui, que ele tem aproximadamente, ó, quase um centímetro e meio, tá? De comprimento. E aqui de largura, ó, é quase um centímetro, tá? Esse aqui é um pouquinho maior, ó. Quase dois centímetros, né? E um pouco mais fino. Aproximadamente aí, ó. é Mais um pouco de que meio centímetro, tá ok? Então, se você quiser, vou deixar assim, ó. Você pinta aí, mostra pro Emílio, para mostrar qual passador você quer. É, agulha de tapeçaria, pra tá costurando. Utilizei agulha 1.75, tesoura. É, a misturinha para moldar, tá? Vou estar tá deixando aparecer aqui em cima. Não contém álcool, essa aqui é só água e o amaciante mesmo. Vai estar tá, aparecendo aqui em cima. Utilizei cola de take bond, tá, meninas? Utiliza o número 3. É, esse aqui é o meu alicate de ilhós que eu tenho. Ganhei da Rosângela. Rosângela, não, gente. é Rosiane, perdão. A Rosiane Alcântara, né? Ela até tem um canal aqui também. Ó, ganhei dela de presente há muito tempo. É velcro, dois pedaços de velcro. Esse aqui é aquela parte mais esfiapenta. Eu cortei aí, gente, aproximadamente, ó, dois centímetros e meio de comprimento. E de largura, aproximadamente, um centímetro, tá vendo? Então, essa é a parte mais fia penta A parte mais fofinha, cortei maior. Cortei com aproximadamente, aí, uns quatro centímetros, tá? E aqui de largura também, um centímetro tá Certo, é as etiquetas meninas. É da parceria da Cliques Etiquetas. Também tem aqui na descrição do vídeo é o, o contato da Cliques Etiquetas. Tá, todos eles têm os links que vai direto para o WhatsApp. Gente, ah, a Yara é muito chata, tal tá, não sei o que. Eu tenho que apresentar esses materiais, tá, meninas. Até porque eu tenho recebido deles justamente pra me estar tá apresentando para vocês, né? Então, aqui as minhas etiquetas, tá? Tem vídeo no canal que eu falo o tamanho delas. São todas de cetim. E agora, bora para as linhas. Que linhas você ocupou, Yara? Eu ocupei uma linha de tex de 295, que durante o vídeo vocês vão ver que eu vou estar tá ocupando, mas eu vou falar. E eu ocupei também, gente, a linha de tex... 145. Aí eu usei dois fios dela, tá? Eu vou estar tá mostrando no vídeo, vou estar tá falando. Então é isso, isso aqui é de material. Caso você já saiba os materiais, passa para frente. Então vamos lá. Gente, Yara, gente, Yara, <laughs> brincadeira. Meninas, vocês que não têm condições de estar tá adquirindo esse material, não tem problema nenhum, você consegue fazer esse modelinho, tá? Sem utilizar o cadastro. Fazendo com o cadastro de crochê, sem ter o ilhós, fazendo sem ilhós, tá ok? Sem esse passador, você consegue fazer também esse modelo e vai ficar lindo, tá? Eu vou estar tá mostrando para vocês de onde veio minha inspiração nesse modelo aqui. Foi uma mistura de tênis Leonardo, que tem vídeo no canal também, e do tênis Pedro e Henrique, que também tem no canal esses dois tênis, tem no canal já. E aí eu falei: "Bom, eu tinha uma, tive uma ideia, a Luizita Torres gravou um bem parecido, semelhante, e eu falei assim: "Que tiver uma oportunidade, eu vou fazer e gravar". Tá vendo, ó, no Leonardo, o tênis aqui, ó, o cadacinho é de crochê, tá? Então você iria fazer o de crochê, iria ficar assim. Sem os ilhoses, né, normal ia ficar. E aqui, meninas, aonde eu coloquei, tá, ó, o passador é, o que que você vai fazer se você não tem o um passador? Você vai fazer essa tira aqui, ó, igualzinho do Pedro Henrique, né? Você vai fazer a quantidade aqui que é 30 carreiras com quatro pontos baixos. Vai passar a carreira de ponto baixíssimo, né? Igual fez aqui. E aí você vai colar o mesmo procedimento que eu fiz para estar tá colando. Você vai estar tá Fazendo nesse pezinho aqui, É óbvio, que não vai ser na mesma direção, né, meninas? Mas na hora que vocês estiverem confeccionando, vocês vão conseguir saber aonde vocês vão estar tá colocando, né, a posição que vocês vão estar tá colocando essa parte aqui de cima, tá certo, meninas? Então é um modelinho bem fácil, tá? Eu amei o resultado dele. Coloquei esse detalhe aqui atrás. Esse detalhe aqui vocês não sabem na onde que eu tirei. Eu peguei esse detalhe. Sabe do que? Do calcanhar sandalinha Tialu. Essa sandalinha também tem aqui no canal, entendeu? Então eu peguei de base lá essa partezinha aqui do calcanhar e fiz para estar tá colocando aqui na parte de trás para vocês verem. Tudo isso tem no canal, né? É só você ir usando a criatividade para estar tá montando modelos para vocês, tá certo? Então, praticamente não tinha nem necessidade de eu estar tá gravando esse modelo para vocês, né? Mas eu vou gravar porque sei, eu sei que, assim como tem gente que tem facilidade para estar tá pegando as coisas, também tem aquelas que tem um pouco mais de dificuldade que consegue sim fazer, mas através de assistindo as videoaulas com as explicações, tá certo, meninas? Mas eu tô dando aqui dicas para vocês não ficarem tristes. Para você que não tem o material, você consegue sim fazer. Qualquer modelinho que tem aqui no meu canal, você consegue fazer. Fazer eles sem ter esses materiais que eu ganho dos recebidos tá certo, meninas. Então vamos lá, vamos trabalhar, vamos confeccionar esse tênisinho, coisa mais de linda, né? Eu tô curiosa já para ver no pezinho do bebê. O bebê ainda nem nasceu, é de uma amiga minha. Mas vamos lá, vamos fazer esse bebezinho lindo aqui. Bom, meninas, ó, eu fiz a minha solinha. É de 9 centímetros, essa só linha eu, eu usei, ó, dois fios, tá? Porque essa linha, ela tem a tex mais fina, ela tem as tex de 145, né? Então, eu usei ela dois fios. E aí, para vocês verem, que eu usei a de receita de 9 centímetros. Ela não altera o tamanho, ela continua do mesmo tamanho, ó, 9 centímetros, que eu vou estar deixando aparecer aqui em cima para vocês. Então aqui você pode estar fazendo da cor da sua preferência, tá? Da combinação que você quiser. Essa solinha depois que eu fiz ela, eu passei aqui, ó, é, eu fiz aqui em branco. Por isso que eu arrematei. E aí eu fiz o quê? Em ponto baixo relevo. Já falei, né? Já expliquei. Se caso você não queira trabalhar com ponto baixo relevo, você vai pegando a laçadinha de dentro da solinha porque a de fora é, a, é essa aqui e a de dentro é aqui do, do da onde fica o avesso né então você vai começar pegando essas laçadinhas aqui de fora de dentro igual a Luarte faz e aí meninas para iniciar aqui a linha branca minha eu também usei ó a de dois fios tá vendo ó a dois fios, porque a tex dela é pequena. Quando eu fui comprar, não achei as de tex de 245. Então, aí eu utilizei a de tex mais fina. Bom, meninas, para mim iniciar aqui fazendo a carreira de ponto baixo relevo, eu venho aqui aonde eu comecei a solinha, né? Ó, aqui, aqui tá as três correntinhas, aqui que eu arrematei, né? Eu venho aqui não nela, não vou introduzir a agulha nela. Eu vou vir na. Próxima casinha, eu vou introduzir minha agulha de baixo para cima, vou puxar a linha. Agora sim, eu venho aqui nela de cima para baixo e puxo a linha para cá. Eu gosto de começar assim, tá? E aí, cada um busca a sua perfeição. Aí, eu vou fazer o que? Vou fazer a laçadinha aqui agora, tá? Vou fazer a laçadinha agora aqui, ó, para me começar a fazer a carreira de ponto baixo relevo. Então eu vou passar aqui tudo em volta, ó. Aí quando eu fiz isso aqui, quando eu fizer isso aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma correntinha, tá? E aí que vale um ponto baixo já para mim. Aí eu venho na próxima aqui e vou fazendo os pontos baixo relevo, tá ok? É, aqui no canal, meninas, é, tem pontos básicos, tá? E é onde eu mostro como que eu faço cada ponto para os sapatinhos. E esses ponto básico não serve somente para sapatinho, serve para o crochê em si, tá certo? Eu vou passar a minha carreira de ponto baixo relevo e volto para a gente continuar. Pronto, meninas, tá vendo? Já passei aqui a carreira de ponto baixo relevo, todo em volta. E agora, eu vou passar o quê? Vou fazer mais três carreiras de ponto baixo. Conto com essa, não vou contar com essa carreira de ponto baixo, vai ficar quatro, né? Então eu já tenho uma. Vou fazer mais três. Eu quero quatro carreiras de ponto baixo. Depois que eu fizer essas quatro carreiras, né, finalizar elas aqui, eu já vou arrematar, tá? E aí é onde a gente vai começar a fazer o corpinho do sapatinho, né? A parte em azul. Aí você vai estar fazendo da cor que você preferir e eu quero ver várias e várias outras cores no meu grupo do Facebook, tá? Então vamos lá, vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui, tá? As, as três outras três carreiras, quatro com de ponto baixo relevo. Agora eu vou localizar o meio aqui para estar tá fazendo a parte da frente. Meninas, para localizar o meio é igual do sapatinho Leonardo, do sapatinho Adidas, até porque essa frente é parecida, é igual a do Leonardo, né? E assim, semelhante com a do Adidas. Então o que, que eu vou fazer? Eu Vou localizar aqui os cinco pontos altos, né, feito da mesma correntinha, vou localizar o que fica no meio. Aqui está o aumento que fica do meio, os dois aumentos para lá e para cá, aqui o meio, aqui o meio e vai aqui. Se eu contar daqui dessa laçadinha até aqui onde eu começo, tem 35. Se você quiser começar a contar, da onde você começou aqui para poder chegar aqui deixar os 14, você conta da onde você começou 21 casinha. E aí depois vai ficar os 14 aqui da frente. Então eu vou contar aqui: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. E vou introduzir aqui a agulha pegando a laçadinha de dentro só. Eu vou deixar uma laçadinha né? Aqui pro lado de fora, porque a gente vai estar tá fazendo aqui a parte da onde vai passar o cadastro, né? Então aí eu pego a laçadinha de dentro. O que eu vou fazer aqui, vou fazer três correntinhas, que esse aqui já equivale a um ponto alto, né? E vou trabalhar aqui na sequência aqui um uma, uma diminuição. E nessa diminuição também eu vou pegar as laçadinhas só de dentro. Então, vou deixar aqui ó, vou fazer uma diminuição, né? Então, vai ficar aqui o quê? Três, só esses três aqui, casinhas, com as laçadinhas pro lado de fora. Então, agora aqui eu já fiz um ponto alto, uma diminuição, no próximo, uma diminuição, aqui um ponto alto, ou, oh. perdão, meninas, me embananei toda aqui. Então, aqui, ó, um ponto alto, uma diminuição, um ponto alto, e agora eu vou fazer uma diminuição. Tá? Então, vai ser essa. Pera aí, eu me embananei aqui, tô tudo embananado agora, gente, que eu tô com dor de cabeça, mas estou aqui gravando. E fiz aqui a diminuição. Aqui no próximo, um ponto alto. Aqui, uma diminuição. Então, vai ser essa sequência assim, tá? Agora, um ponto alto. Uma diminuição, um ponto alto. Aqui no próximo, uma diminuição. Um ponto alto, uma diminuição. Um ponto alto. E no próximo aqui uma diminuição. Então, gente, eu vou dar de referência aqui para vocês. Como vocês vão estar tá sabendo, né? Eu não marquei aqui para tá Como que eu vou saber que vou estar tá chegando aqui já para para 14, né, da marcação. O que, que eu vou fazer? Eu vou contar de referência somente usa as diminuições, né? Ó, tem que ter o quê? oito é, diminuição, e quando for fazer a última diminuição, vai ser pegando só a laçadinha de dentro. Então eu vou contar aqui quantas diminuições eu já fiz. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, né? Agora aqui é um ponto alto. Aqui outra diminuição. Então essa daqui vai ser a oitava, né? Então eu vou fazer aqui um ponto alto. Então, eu vou contar. Se tiver oito diminuição, a última imagem vai ser pegando só a laçadinha de dentro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito diminuição, né? Intercalando com os pontos altos. Então, esse aqui eu vou estar tá pegando a laçadinha só do lado de dentro. Então, aqui a diminuição, né? E o último aqui o ponto alto. Aí se vocês quiserem conferir, vocês vêm conta daqui para cá até onde você termina, tem que ter o quê? 21 casinha. Então agora aqui eu viro o trabalho com a linha para dentro e volto fazendo para fora, perdão. E volto fazendo aqui pontos altos, pontos baixos, tá? Até lá do outro lado, ponto sobre ponto. Bom, eu vou deixar isso aqui, vou voltar a gravar só amanhã. Então bora lá. Aqui, meninas, já voltei em ponto baixos, né? Agora eu vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar aqui, vou fazer aqui um ponto alto, né? Ponto alto. Aí eu faço uma diminuição. A sequência aqui vai ser a mesma que eu fiz lá embaixo, tá OK? Então aqui uma diminuição, um ponto alto. Uma diminuição, um ponto alto. Aqui uma diminuição, um ponto alto, uma diminuição. Um ponto alto, uma diminuição, outro ponto alto, uma diminuição, e agora aqui o último um ponto alto. E agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui pontos baixos. Até no final, tá? Ponto baixos, pontos sobre pontos. Prontinho, meninas, ó, cheguei aqui no final fazendo pontos baixos, viro o trabalho com a linha para fora, né? E agora eu vou fazer aqui a última pra tá fechando aqui. Então aqui eu faço um ponto baixo, né? Uma correntinha, laçada na agulha, venho aqui, faço como se fosse um ponto alto, mas não tiro a última laçada, deixo na agulha. E vou fazendo isso aqui por tudo, ó. Faço aqui como se fosse um ponto alto, mas não tiro a outra laçada, né? Ó. Eu vou deixando tudo na agulha. E aqui o último. Agora sim, ó, ficou todos aqui na agulha, laçada e vou puxar aqui por dentro de todos, ó. Sair aqui. Então, agora, o que eu faço? Faço assim, ó. Puxo bem, né? E aí, eu venho aqui na, no lado e faço aqui um ponto baixíssimo, aqui do lado, ó. Peraí, tô entrando no lugar errado. Aqui. E faço um ponto baixíssimo, tá? E vou cortar e vou arrematar ele. Pode ser lá embaixo, arrematar lá embaixo. Vou fazer isso aqui no meu e volto para a gente tá continuando. Prontinho, arrematei, ficou assim a parte da frente, ó. Tá. Ó. Agora nós vamos fazer aqui a língua. Aqui, meninas, eu passo uma carreira de ponto baixo, né? Esse aqui não tem aonde os rumo certo de ir pegando. Já teve várias, várias dicas de como fazer isso aqui das meninas, né? Eu Continuo gravando do mesmo jeito como eu fiz da primeira vez. E aí, cada um vai se aperfeiçoando com o seu trabalho, tá ok? Então, eu vou passar aqui minha carreira de ponto baixo, né? E vou dizer aproximadamente quantos eu deixei aqui é, é, pontos baixos. Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui e o meu ficou aqui com 14 pontos baixo. Daí, o que, que eu faço? Eu viro o trabalho com a linha para fora, né? E volto aqui fazendo novamente pontos baixos. Tá? Ó. Então, eu vou fazer aqui o meu e volto. Prontinho, meninas. Voltei aqui, tá? Em ponto baixo. Agora, nós vamos fazer a parte da língua, que é aquela. Ponto alto e volta em ponto baixo. Vai de ponto alto e volta de ponto baixo. Então, eu vou aqui virar o trabalho com a linha para fora. E vou fazer o quê? Pontos altos. Vou fazendo pontos altos, depois vou voltar em ponto baixos. E eu vou repetir isso até eu atingir quatro carreiras de pontos altos tá eu vou falar assim que é para não confundir né Eu sempre falo assim quando nós vamos fazer a parte da língua dos sapatinhos então aqui eu tô indo né de, de pontos altos e depois eu vou voltar em pontos baixos e aí eu já vou ter a primeira carreira de, de pontos altos aqui né então eu vou fazer o meu aqui, e volto quando eu já voltar aqui em ponto baixo. Aqui, meninas, ó. Ponto alto e voltei de ponto baixo. Então, quando eu tiver com quatro carreiras assim de ponto alto, né? Aí eu vou ter voltado aqui de ponto baixo. Eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, estou aqui, ó. Ó, uma, duas, três, quatro. E aqui voltei em ponto baixo, tá? Então, nós vamos estar tá fazendo aqui, aqui, agora, a última carreira. Então, é aquela que vai fazer a voltinha da língua. Um ponto baixo, um meio ponto alto, segue aqui fazendo pontos altos. Então, vamos fazendo aqui minha linha toda embolada aqui. Esse aqui eu tô usando o fio, até esqueci de falar, tá? Porque ela é da tex de 295, não sei nem se eu falei ou não. Mas ela é a tex mais mais grossinha. Então, agora aqui ficou faltando duas casinhas aqui no final, então eu vou fazer o que aqui? Um meio ponto alto e um ponto baixo. E vou arrematar. Vou arrematar essa parte da língua e volto pra gente estar tá continuando o sapatinho. Prontinho, arrematei. Agora aqui você pode... Esconder a língua aqui para não te atrapalhar, ou você deixar, isso aí vai de cada um. Vamos dar, já dei a laçadinha aqui na minha linha, né? Agora, nós vamos começar a fazer essa parte aqui. É, aqui, ó, tá vendo as, as três laçadinhas que deixamos? Então, eu vou introduzir a agulha aqui na primeira laçadinha, né? Eu vou fazer aqui duas correntinhas, que essas duas correntinhas, aí, equivale a um ponto baixo. Aí, vem aqui na próxima as laçadinhas, ó faço um ponto baixo e venho aqui na terceira laçadinha outro ponto baixo. Tá? Aí sigo fazendo aqui ponto baixos até lá do outro lado. Quando eu chegar lá perto das laçadinhas que deixamos, eu volto pra gente estar tá continuando. Ó, prontinho, fiz aqui, tá vendo? E aqui está as três laçadinhas. Então aqui eu vou fazer o mesmo procedimento. Vou passar aqui ponto baixo aqui também, né, meninas? Igual eu fiz lá no começo. Então, aqui pegando as laçadinhas, tá, ó. E aí, eu viro o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto baixo, tá? Ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer até chegar lá no final do outro lado e aí eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó, cheguei aqui do outro lado, tá? E puxei a linha um pouquinho aqui. Agora, eu vou fazer o quê? Eu vou passar uma, um ponto baixíssimo aqui, ó, tá vendo? Ó, de cor branca. Se você não quiser passar, não passa. Mas olha como é que fica. E olha como é que fica sem assim, o um ponto baixíssimo, ó. Nessa parte aqui com o azul e o branco. Tá? Então eu vou passar aqui, ó. Vou pegar a linha branca. Se você quiser passar em outra cor também, pode passar, tá? Eu passei no, na cor branca. E aí eu vou localizar aqui um lugar e vou estar passando, tá? Essa aqui, o segredo do ponto baixíssimo é. Não apertar, não acochar muito, né, para não, é, vamos dizer assim, ajustar o sapatinho. Então eu vou passar aqui a carreira de ponto baixíssimo todo em volta e vou arrematar também, tá? Isso eu já mostrei em vários outros vídeos, mas você pode estar tá arrematando do seu jeitinho aí. E aí eu volto pra a gente continuar a subir o sapatinho. Prontinho, passei aqui ó, a carreira de ponto baixíssimo, tá? Ó. Arrematei e agora vamos continuar aqui a parte de cima. Quem fez o Tênis Leonardo vai tirar de letra essa parte aqui, tá ok? Então aqui nós vamos fazer o que? Uma correntinha, vir o trabalho com a linha para dentro, vou pular a primeira casinha, vou vir no próximo fazer um ponto baixo. Faço aqui duas correntinhas, tá? Se você for passar o ilhós assim esse espacinho tá bom se você não for passar o, ilha, o ilhós também tá bom esse espacinho para estar tá passando o cadastro tá ok então você vai, pode fazer desse mesmo jeito aqui então duas correntinhas pulo essa a próxima casinha aqui venho aqui no próximo e um ponto baixo e vou seguindo fazendo ponto baixos até do outro lado quando estiver faltando três casinhas para terminar a carreira lá eu volto pra a gente estar tá fazendo esse outra parte de pôr o cadacinho, tá certo? Prontinho, cheguei aqui do outro lado, ó. Aqui uma, duas, três, tá? Então agora aqui eu faço duas correntinhas, pulo essa e venho aqui nesta aqui e venho na primeira aqui e faço uma diminuição de ponto baixo, tá? Agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro. Vou pular essa primeira casinha aqui desse ponto baixo que fizemos. Vou vir dentro aqui das duas correntinhas fazer um ponto baixo e seguir fazendo ponto baixos. Vou fazer até chegar lá. Quando eu estiver chegando próximo do buraquinho do cadastro, eu volto pra gente continuar aqui. Pronto, cheguei até aqui no buraquinho, ó, do cadacinho. Então, eu vou passar aqui uma laçada. Não vou fazer ainda o um ponto baixo, vou passar aqui a laçada, vou entrar aqui, ó, dentro daquela correntinha onde fizemos, né? E vou fazer o que aqui? Um ponto baixo, uma diminuição, tá? Então o buraquinho ficou aqui. Agora eu faço o que aqui? Uma correntinha, viro o trabalho, vou pular esse primeiro, vou vir no próximo fazer um ponto baixo. E aqui não vamos fazer a casinha do cadastro ainda, não. Nós vamos seguir aqui fazendo ponto baixo, tá? Sem o buraquinho do cadastro. Ai, ah, Yara, mas e aí onde você vai fazer? Vou fazer na próxima carreira. E já explico para vocês por quê. Então, vou fazer até lá no final. Quando estiver faltando lá duas casinhas, né? Para chegar no final, eu volto para a gente continuar. Aqui, meninas, ó, duas casinhas, uma, duas. Então, aqui eu vou fazer o quê? Uma diminuição, né? Agora, ó, por que, que eu não fiz buraco de cadacinho aqui? Porque eu levei assim, ó. Para fazer o primeiro buraco, eu fiz uma, duas carreiras, e na terceira foi feito o buraco do cadacinho. Então, eu levei essa lógica nos demais furos. Então, aqui, ó, tem uma. Duas carreiras, né? Depois do buraquinho, ó. Ó, aqui, ó, deixa eu mostrar aqui direito, ó. Uma, duas, na terceira carreira do buraquinho. Então, aqui já fiz, ó, uma, duas, nessa terceira vai ser o do buraquinho, ó. Então, aqui, uma corretinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira, venho na segunda, faço aqui um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo essa aqui, primeira ou pulo essa, veio no próximo e vou fazendo ponto baixo, tá? E aí, eu fiz assim porque eu queria um espaçamento do, entre os ilhós, um espaçamento maior, né? Mas é isso aqui é só um detalhe. Pode fazer isso aqui com o Austar Longo? Pode, se você quiser, você pode fazer isso aqui sim no Austar Cano Longo. Tá? É, e eu fiz só por um detalhe mesmo, né? Dois sapatinhos. Eu fiz também no Leonardo. E eu fiz nesse daqui. Porque até porque a receita desse aqui é quase a mesma coisa do Leonardo. Então eu vou chegar até lá no final. Quando eu tiver faltando três casinhas lá, eu volto pra gente tá fazendo o buraquinho do cadastro. Prontinho, meninas. Aqui, ó. Uma, duas, três casinhas. Então aqui, duas correntinhas. Pula aqui, vem aqui no próximo e faça a diminuição de ponto baixo. Uma correntinha, vira o trabalho com a linha para dentro, pula aqui na primeira e vem aqui seguindo fazendo ponto baixos. Então, aqui eu vou voltar fazendo ponto baixos até lá do outro lado. Então, quando eu tiver chegando lá perto do buraquinho do cadastro, eu volto pra gente continuar. Prontinho, ó, cheguei aqui perto do buraquinho do cadastro. Então, uma laçada aqui e venho aqui dentro daquela correntinha, outra laçadinha e faço um ponto, uma diminuição, né? Então, agora aqui, uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira, venho aqui no próximo e volto fazendo ponto baixos. Não é ainda a vez do buraquinho, tá? Então, eu vou fazendo aqui ponto baixos até chegar do outro lado, quando estiver chegando do outro lado... Faltando duas casinhas, eu volto pra gente continuar. Cheguei aqui, duas casinhas. Então, aqui eu faço a diminuição, tá? Agora aqui, uma, uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira, venho no próximo, um ponto baixo. Agora sim, vai ser a carreira da o buraquinho do cadastro, né? Porque aqui está o buraquinho, ó, a carreira do buraquinho. Tá ó, aí eu fiz uma, duas, na terceira é a do buraquinho, então duas correntinhas, pula essa, vem aqui na próxima e vou fazendo ponto baixos E quando tiver faltando três casinhas do outro lado, eu volto para gente estar tá fazendo o buraquinho do cadastro, prontinho aqui meninas, ó, uma, duas, três casinhas, então duas correntinhas. Pula aqui, vem no próximo e faça a diminuição. Tá? Então, para esse modelinho, eu só vou querer três furinhos pro, pro cadastro. E aqui já tem os três furinhos pro cadaço, ó. Tá vendo? Um, dois e o três aqui. Aqui, meninas, eu não vou fazer mais a correntinha. Eu já vou virar o trabalho com a linha para fora e vou vir nessa primeira aqui já vou fazer aqui? Um ponto baixo, tá? Aí dentro do aqui da casinha outro ponto baixo e vou passando ponto baixo até chegar lá do outro lado. E aí chegando lá do outro lado eu também não vou fazer aquela diminuição, eu vou fazer ponto baixos. Então eu vou fazer o meu aqui quando eu estiver chegando do outro lado eu volto para a gente fazer. Prontinho, cheguei aqui em cima do buraquinho, ó, buraquinho, vou fazer um ponto baixo e aí eu vou vir aqui e outro ponto baixo. Não fiz. Nada de diminuição aqui, né? Então, agora aqui, vamos continuar ainda. Não acabou essa parte aqui ainda, não. Vou virar o trabalho com a linha para fora. Nessa primeira aqui, gente, eu faço o seguinte: um ponto baixo e duas correntinhas, que, para mim, equivale a um ponto alto, tá ok? Então, aqui eu vou fazer uma sequência de seis pontos altos. Aqui eu já tenho dois, um dois, três. Quatro cinco seis, ok. Aí depois, agora eu venho e faço aqui dois, meio ponto alto, um meio ponto alto, no próximo, outro meio ponto alto. Vou seguir fazendo ponto baixos até tiver faltando lá do outro lado oito casinhas, porque oito casinhas, porque fizemos aqui seis pontos altos e dois meio ponto alto, seis mais dois oito então quando tiver faltando oito casinhas do outro lado eu volto para a gente continuar e nisso você segue aqui fazendo o que ponto baixos pronto meninas aqui tem oito casinhas então agora aqui um meio ponto alto alto outro meio ponto alto e sigo aqui fazendo a sequência de seis pontos altos então já fiz dois três, quatro, cinco e seis, tá? Seis pontos altos. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo o que aqui, ponto baixos, tá? Vou chegar fazendo, vou fazer ponto baixos até chegar lá no final. Quando chegar lá no final da carreira, pode já cortar a linha, tá? Para estar tá arrematando aqui. Então, eu vou fazer o meu. Quando eu voltar, já vou ter cortado o meu pra gente tá fazendo a outra parte. Pronto, meninas, ó. Isso aqui eu vou esconder, tá? Depois, quando eu for fazendo aqui. Então, agora que nós vamos passar aqui. Ó, já estou aqui com a linha. Meninas, você vai localizar onde pegamos para começar aquelas duas correntinhas. Vou introduzir a agulha aqui na mesma casinha. Vou passar aqui a laçadinha. Tá? E por incrível que pareça, nós vamos fazer também aqui, ó, duas correntinhas. Tá OK? E aí vamos vir aqui, ó. Pode vir aqui no próximo aqui dentro. Gente, aqui nesse negócio de ponto baixo, tem como eu falar para vocês onde vocês vão colocar para estar tá fazendo ponto baixo. Então você com o seu trabalho vai se localizando aí aonde é a carreira para estar tá fazendo aqui, ó, o ponto baixo, tá? Então, agora aqui nós vamos subir só fazendo ponto baixo, não vamos fazer ponto baixíssimo. Aqui de primeira, né, eu vou dizer pra vocês como, quanto que ficou. Então, ficou as duas correntinhas: uma, duas, três ponto baixo. Dentro daqui da laçadinha do cadastro, um ponto baixo, e em cada é, espaço de buraquinho para o outro, eu fiz aqui uma sequência de três pontos baixos, tá? Aí, quando eu chegar aqui no buraquinho, um ponto baixo dentro. Então, até chegar cada um no seu no buraquinho do ponto baixo aqui, ó. Opa, tá? Ó, são três, eu faço três. E aí, aqui está buraquinho, um ponto baixo dentro. Tá bom? Ó, aí, agora, aqui também, no espaçamento, até chegar lá em cima, aí, você vai fazer dois ou três, o que você achar melhor aí do, do espaço para tá fazendo. O de ponto baixo aqui, ó. Então, aqui, aí tá. Cheguei aqui nesse primeiro aqui de cima. Pra virar, meninas, eu faço como? Dois pontos baixo dentro do mesmo buraquinho aqui, ó. Tá, ó, Cheguei aqui em cima. Na primeira carreira do, do ponto baixo aqui. E aqui eu vou seguir passando ponto baixos também tá? Essa é a carreira de ponto baixo que estão fazendo aqui, vai ser onde vamos estar passando a carreira de ponto baixíssimo. para ficar o pontilhadinho, tá? Então aqui eu já tô escondendo aquela linha. E vou fazendo até chegar lá do outro lado. Quando chegar do outro lado, eu volto pra gente continuar. Então ele ficou assim, ó. Ó. Esse buraquinho aqui é do espaço aqui do dos pontos altos, não é? do cadastro, tá? Depois ele acaba sumindo, porque é aqui que vamos estar colocando a parte do velcro. Pronto, meninas, cheguei aqui, ó. Na última carreira, na última casinha, já fiz um ponto baixo. Então, para virar, eu faço no mesma casinha mais outro ponto baixo aqui para virar para estar tá descendo. Então, aqui agora eu venho fazendo aquele mesmo esquema, tá? Mesmo esquema aqui, ó, de ponto baixos para poder, ó. Então já fiz aqui, te tá, viu? Fiz, fiz ó, uma, duas, três. Agora aqui dentro da casinha do buraquinho, um ponto baixo e aí sigo aqui fazendo. Opa. Então vai ser assim desse jeito ó, três dentro do buraquinho, uma, duas. Opa, entrou no lugar errado aqui. Três. E dentro aqui do buraquinho. Tá? E agora aqui, né? Vamos fazer do mesmo jeito, ó. Um. Dois. Três, ponto baixo. Tá? Aí o que eu já vou fazer? Eu vou cortar aqui. Puxar. Pra tá arrematando esse daqui. Como que você vai arrematar aqui, Yara? Eu vou arrematar esse aqui. Ó, vou puxar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Onde terminou nossa laçadinha, eu vou puxar essas daqui para dentro. E aí eu puxo ele aqui para baixo ainda, ó. Vem aqui e puxo e arremato ele aqui dentro. Aqui para baixo. E faça essa mesma coisa, esse mesmo procedimento com essa daqui, né? Como ela já tá aqui para esse lado, eu só puxo ela aqui para baixo para estar tá escondendo ela. E aí, eu vou arrematar o meu aqui para não ficar essas fios arada e eu volto pra gente estar tá passando o pontilhado, tá certo? Agora, meninas, vamos estar tá passando a linha branca ou da cor que você estiver fazendo para tá fazendo o pontilhado. É, o pontilhado não vamos começar por aqui, até porque se começar por aqui, as laçadinhas vai ficar para fora. Temos que começar desse lado aqui do sapatinho, ó. Então, você vai localizar aí, ó. É, você e o seu sapatinho, quando estiver fazendo, vai localizar. Eu introduzi a agulha aqui, ó. Bem aonde. Praticamente. Opa! Nessa, nessa laçadinha aqui ó. aonde começamos também, aqui que eu introduzi a agulha e puxei a linha pro lado de cá. Tá? Porque a laçadinha eu vou dar pro lado de dentro. Vou deixar um pedacinho porque eu também vou esconder essas linhas depois. Ó, então eu dei a laçadinha, aí sim que eu vou puxar aqui, ó, para ficar bem pertinho. E agora eu vou passando esses ponto baixíssimo né? Aqui, ó, nesses pontos baixos. Ponto baixíssimo vocês sabem passar já, né, meninas? Então, todo sapatinho que você quiser fazer esse pontilhadinho, faça esse desse jeito que eu, que eu dei a dica aqui, tá? Passando a carreira de, de ponto baixos. Pode fazer no All Star? dá para fazer no altar. Olha lá como é que tá ficando. Tá? Então, aí, você vai passar tudo em volta. Tudo em volta aqui. Quando eu tiver passado tudo meu em volta, eu volto pra gente pra... Aí, eu mostro onde vou estar escondendo isso aqui também, que é a mesma coisa que eu fiz com o azul. Agora, meninas, ó, já cortei aqui, tá vendo, ó? E vou puxar todo. Ó. Puxei tudo, tá? E vou fazer o que agora? Vou esconder essas linhas aqui, do mesmo jeito que eu fiz com as azuis. Tá? Então, eu vou esconder as minhas linhas e volto pra gente estar tá continuando. Olha lá como é que ficou os pontilhadinhos. Ó. Fica outra. De... Outro toque, uma delicadeza. Agora, meninas, nós vamos fazer essa parte aqui, ó. Tá? Se você não for fazer essa parte, tudo bem. Você vai fazer. Eu não tenho o passador. Você vai fazer daquela dica que eu dei, se você quiser. Então, você vai fazer. É. 30 carreiras, né, com quatro de ponto baixo e vai passar o pontilhado. Para estar tá fazendo igual do tênis, pen, tênis <laughs> tênis Pedro Henrique. Aí você vai estar tá colando. Se você quiser fazer com esse detalhe, aqui eu fiz seis carreirinhas. Então se você quiser fazer assim também, você vai fazer quantos? Você faz aí 26 carreiras da cor azul. E aí você 26, não, perdão, 24 carreira da cor azul e depois faz 6 na cor vermelha ou da cor da combinação que você estiver fazendo. Então essa é, é o jeito que você vai fazer sem o passador. Agora com o passador que você for fazer, é, eu já fiz aqui o pé direito, né? Para fazer o pé direito, eu vou estar tá falando aonde você vai começar a fazer. Para fazer o pezinho direito, você vai localizar aqui, meninas, essa carreira Aqui embaixo, aqui estão os pontos altos, tá vendo? Aqui estão os pontos altos. Você vai localizar nessa carreira de baixo, de ponto baixo. Então, você vai aqui no rumo dela e vai localizar onde está é, onde está o ponto baixo aqui desse rumo, que é do buraquinho. Ele está aqui, ó, tá vendo? Está bem aqui, ó. Então está aqui. O que, que você vai fazer? Você vai pegar essa laçadinha azul aqui, ó, assim, ó, tá? Tá vendo? E aí você vai fazer aqui, ó. Vou, vou fazer só para mostrar para vocês. Aí eu desmancho, porque não é esse lado que eu tenho que fazer. Aqui está a laçadinha. Então eu vou passar aqui, ó. Vou, eu começo com duas correntinhas, tá? E vou seguir aqui fazendo, ó ponto baixo, quatro ponto baixo. Vou pegar essas laçadinhas só azul aqui, ó. Ó. Já fiz aqui uma, duas, ó. Três e quatro aqui, ó. Ó. Tá? E aí ele vai ficar assim. Vai começar daqui. E aí, eu já fiz aqui, aí eu vou virar o trabalho e vou voltar fazendo aqui, ó, ponto baixos, tá bom? Então, aqui, menina, se você for fazer de uma cor única, né, uma cor só azul, vamos supor, sem esse detalhe vermelhinho, você vai fazer 46 carreiras. Aí, você arremata. Pode fazer 46 carreiras, vai ficar uma tira bem grande. Se você for fazer com essa pontinha aqui vermelha, você vai fazer 40 carreiras de azul, aí você arremata e faz mais seis em vermelho a cor que você estiver fazendo, tá certo? Então esse aqui é para estar tá fazendo o pezinho direito. Vamos agora fazer o pezinho esquerdo. Desmanchar aqui. Opa, Ui, trompei tudo. Dá uma arrumadinha aqui. Vai ser aqui do outro lado. Vai ser do mesmo jeito para localizar. Só que vamos localizar, contar para a gente poder começar, porque não tem como. A não sei se você quer começar aqui do lado avesso. Eu não, eu preferi começar do lado daqui, que eu estou enxergando melhor. Tô então, aqui a laçadinha. Vou localizar aqui pontos altos e a carreira de ponto baixo. Cadê? Aqui mesmo tá ó, aqui. Então, vai ser bem aqui. Cadê? De... Tô perdida aqui, isso é só um pouquinho. Consegui consegui me localizar aqui, é isso mesmo, ó. Aqui está o, é o ponto alto, o ponto baixo e aqui está a casinha do buraquinho. Então, vai ser aqui que vamos contar, né, ó. Deixa eu ver se vocês enxergaram. Ponto alto aqui, ó. Um. Vou marcar aqui também a minha unha ferro. Uma, duas, três, quatro. Então, vamos começar bem daqui, ó. Vamos começar daqui, pegando e fazendo aqui uma, duas correntinhas, né? Se caso você tiver dúvida, ó, de onde começar esse aqui desse lado, localiza então, por esse aqui, do ponto baixo, aqui, ó. Ponto alto e o ponto baixo de cima, ó. Tá no mesmo rumo, tá vendo? Então, aí, eu vou começar aqui fazer a carreira. Então, eu já fiz dois pontos baixos pegando aquelas só as laçadinhas azuis aqui três e quatro tá então aí eu vou voltar aqui agora fazendo ponto baixos e vou fazer aí as 40 carreiras em azul vou fazer as 40 carreiras em azul e depois eu vou voltar para estar tá fazendo mostrando a vermelha, carreira vermelha, ok? Então eu vou fazer até atingir as 40 e volto para estar tá fazendo a pontinha vermelhinha. Prontinho, meninas, fiz aqui ó as 40 carreiras. Agora eu vou fazer a da parte vermelha, né? Eu vi aqui ó o ponto baixo veio morreu aqui. Então eu tenho que começar como se eu fosse essa minha fosse continuação daqui. Eu tenho que continuar aqui. Por aqui, né? Ó, então eu vou vou começar por aqui. Tá vendo que tem duas laçadinhas aqui, né, meninas? Eu vou pegar só a laçadinha daqui de trás para tá fazendo, ó. Vou começar aqui, ó, com duas correntinhas. Já vou esconder essa minha ponta vermelha aqui. Ó, uma, duas. Vem aqui. tô pegando só a laçadinha de trás, a da frente, não. Outro ponto baixo. Outro ponto baixo e aqui outro ponto baixo, Yara. Por que que você fez assim? Porque, ó, se vocês olharem aqui, meninas, ele tá tampando. Ó, ele tampou a laçadinha da frente, tampou e não ficou aquela divisão de quando é troca de cores, né? Eu não tenho nenhuma aqui para estar tá mostrando para vocês. Essa dica eu vi no canal. Da Jéssica, Mundo do Amigurumi, alguma coisa assim. Aí, ó, cheguei aqui, eu vou fazer aqui as seis carreiras, tá? Então, aqui, ó. Já tô na segunda. Vou fazer as seis, tá? E aí, no final, meninas, eu não vou fazer nenhuma diminuição nem nada. Eu vou terminar com a normal. Tá, deixa eu ver aqui quantas carreiras eu já fiz, qualquer coisa eu não dou pausa, eu vou de toco direto, ver aqui uma, duas, três, essa é a quarta, quinta. E a última carreira eu vou estar tá fazendo agora. Então, essa última carreira eu não faço nada, nenhuma diminuição, nem nada. Eu faço as quatro, as quatro, os quatro pontos baixos normal. Eu tô com todo o cuidado aqui na hora de enfiar a agulha. Então, agora aqui eu faço o quê? Uma correntinha e corto. Tá? Essas fiozaradas, por enquanto, eu deixo. Porque eu vou arrematar ela só depois que eu terminar de passar o ponto baixíssimo. A única que eu vou cortar é essa daqui debaixo do, do da onde eu comecei, essa vermelha, porque eu já escondi ela, né? Agora, essas duas aqui que eu arrematei, eu vou esconder elas por últimos. Então, aqui, ó, ficou assim, tá? Ó, agora vamos passar a carreira de ponto baixíssimo. Olha como é que está, meus dedinhos, ó. Tanto fazer crochê aqui, virou um buraco. Esse buraco não sai mais. Então vamos lá. Vamos passar a carreira de ponto baixíssimo. Agora, vou dizer uma, uma coisa aqui para vocês ficarem atentas quando forem passar a carreira de ponto baixíssimo, né? É... Então vamos lá. Vou dar uma ajeitadinha aqui mais ou menos para vocês entenderem esse esse negocinho ele vai fazer extra esse, esse processo aqui esse processo aqui ele vai vai passar dentro do passador e vai voltar aqui tá então nós vamos fazer começar o ponto fazer o ponto baixíssimo com as laçadinhas para cima tá o pontilhado vai ficar aqui para trás ai ah, ai vai ficar para trás sendo não quer é que o pontilhado aparece sim se começarmos com o pontilhado aqui já né? O pontilhado vai vir tudo aqui, vai passar aqui. E quando do dobrarmos aqui, quem vai ficar aqui na frente vai ser essas laçadinhas aqui. Eu não quero essas laçadinhas, eu quero pontilhado. Então por isso que as laçadinhas tem que começar por cima. Ó. Assim. Ó lá. Entendeu? Então eu comecei com as laçadinhas por cima. Isso serve tanto para o pé direito como para o pé esquerdo. E aí, quando ele passar dentro do passador e fazer isso aqui, o pontilhado sim vai ficar para cima. Então, vamos lá. Vamos começar, então, fazer aqui, né? São detalhes que, se você não presta atenção, quando você termina de fazer, você acaba ficando com o seu trabalho do jeito que você quer. Então, eu vou introduzir aqui a agulha no buraco aqui, ó. Entre esses pontos baixíssimos aqui, ó. Tá vendo? Então, eu vou introduzir aqui para começar. Isso aqui não vai aparecer, até porque vai aparecer só quando a mamãe abrir, porque o velcro vai ficar aqui em cima, né? Essa ponta fica aqui em cima, então esse detalhe aqui do ponto ninguém vai ver, aqui. assim, de cara só a mamãe quando abrir. Então agora nós vamos fazer o que? Passar aqui a carreira de ponto baixíssimo, tá meninas? Então você vai passar todo em volta dessa tira na parte branca. Toda quando eu tava passando, eu tive uma ideia, mas aí acabei não fazendo. Mas eu vou dar aqui a dica para vocês: eu fiz, eu pensei em fazer o seguinte: não passar ponto baixíssimo no, nessa parte vermelha, né? Vir com ponto baixíssimo e passar aqui só e voltar. Aí na hora eu acabei passando tudo aqui, e esqueci desse detalhe. Iria ficar bacana também, né? Se você não passar o ponto baixíssimo nessa partezinha vermelha, fica legal também. Mas eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz no outro: vou passar todo em volta. Quando eu chegar aqui no final, eu volto pra gente tá fazer, arrematando e fazendo os outros acabamentos. Prontinho, meninas. Ó, passei tudo aqui, tá? Ó, ponto baixíssimo. Pontilhadinho. Então, já cortei aqui, né? Já puxei. Vou trazer ele aqui para trás para arrematar. Bom, e aí você vai arrematar esses aqui, tá? Pode esconder aqui, esconder aqui. Até porque esse aqui vai ficar para baixo, ninguém vai tá vendo. Agora, esses aqui, ó, eu vou esconder eles aqui nessa parte, aonde eu vou estar tá colando o velcro. Tá ok? Então, eu vou arrematar esses, a parte de acabamento, arremate a você e o seu sapatinho, porque assim você vai estar tá vendo, vai estar tá olhando onde você vai estar tá escondendo melhor. Quanto menos aparecer, melhor, ok? Eu vou arrematar os meus e volto pra gente tá continuando. Bom, meninas, agora aqui nós vamos costurar o passador, tá? É... Eu dou aqui a laçadinha assim, tá? Então, essa laçadinha eu vou começar aqui por dentro. Então eu vou localizar mais ou menos o rumo aqui, ó. Aqui está, aqui é os pontos altos. Aqui é os pontos altos. Então eu vou vir aqui atrás, no rumo deles, e vou localizar aqui um lugar e vou fazer isso aqui, ó. Eu dou aquela laçadinha, né? Passo a agulha dentro da laçadinha e puxo. É assim que eu começo aqui. Então agora vamos localizar para estar tá colocando o passador. O passador, ele tem esse negocinho aqui, tá vendo? Ou você pode deixar isso aqui para costurar, ou você pode deixar ele assim, tanto faz. Onde você vai localizar o passador? Tanto aqui desse lado, como se fosse desse outro lado, você, iria loca você vai localizar assim. Aqui está os seis pontos altos, né? Então, aqui está os dois meio ponto alto. Nós vamos localizar no rumo do último ponto alto aqui. Então você vai colocar ele assim, ó, ó, embaixo dessa carreira de ponto baixo, no rumo dele, assim, reto, reto aonde? Aqui. Tá vendo? Ó, ele tem que estar tá reto assim. Então ele não vai ficar reto o sapatinho assim. Ele vai ficar meio assim, né? Então ele vai ter que ficar desse jeito aqui na hora que você costurar. Então Daqui para cá, nessa última, nessa carreira onde ele alcança aqui, ó, ele ficou aqui. Não tem nem como contar muito, mas depois, debaixo do buraquinho, ó, um, dois, três, quatro, cinco, entendeu? Então, mas aí você olhando se assim, você já vai conseguir saber como é que tem que pôr ele aqui. Então, agora nós vamos fazer o quê? Costurar, né? Você vai apoiar aí, vai apoiar ele. A agulha, na melhor posição que você achar para você, né? Então, localiza aí os dois meio ponto alto, o último ponto alto, vou colocar ele aqui e vamos costurar. Como você costurou, Yara? Lá atrás eu já dei aquela laçada, né? Então, o que que eu faço? Eu vou começar a costurar aqui. É ruim para mim olhar na câmera e olhar aqui. Então, ó, vou passando a agulha assim. Deixa eu arrumar aqui na posição, ó. Pra mim tá sendo chatinho pra costurar, meninas, porque eu tô olhando a câmera e olhando aqui, aí acaba ficando difícil, tá? Então aí, ó, já saiu aqui a posição. Então vamos lá: dois, dois, meio ponto alto, ponto alto aqui, retinho. E aí eu vou costurar assim, ó: eu passo em cima, passo aqui, e vou costurando, dando volta assim. Meninas, eu vou costurar o meu aqui, mas vocês já entenderam como que é, porque eu vou acabar costurando torto isso aqui encomenda. Eu não tô conseguindo costurar olhando pra tela do celular, tá? E aí, se eu costurar aqui, vai acabar saindo da frente da câmera vocês não vão ver nada, do mesmo jeito, então. Então, aqui eu vou ter que tirar, porque já costurei torto, já errei. E vocês vão costurando, pra ele ficar desse jeitinho aqui, ó. Ó. Deixa eu mostrar aqui. Olha lá, ó. como é que ele vai ficar? Assim, tá? Então, você localiza o rumo certinho, vai costurando, eu vou costurar o meu e volto para mostrar. Ó, menino, pronto, meninas, costurei aqui, ó, tá? Ó, então ele ficou assim e arrematei aqui atrás. Agora você vai fazer o quê? Vamos moldar ele pra tá colocando o ilhós. Aqui, ó, se você não quiser nem pôr o ilhós do jeito que tá aqui também, vai ficar ótimo. Então, você coloca aí sua palmilha dentro do sapatinho, pegue a misturinha, tá? Isso aqui não é obrigatório usar a misturinha, tá? Molhar o sapatinho. Não é obrigatório, cada um faz do jeito que achar melhor. Eu gosto de umedecer para moldar, tá ok? Vou moldar o meu aqui e volto. Bom, meninas, moldei aqui. Ainda está um pouquinho úmido, mas vamos lá, vamos pôr o ilhosa aqui. Porque daí, acaba dando os últimos acabamentos e ele seca já arrumadinho. Então, vamos lá. Aqui já dei dicas de como colocar os ilhósos, né? Ó, então aqui eu gosto de pegar um plásticozinho, esse plástico mesmo de linha, colocar em cima daqui da parte da frente e vou com o ilhós amassando. Porque eu coloco isso para ele não tirar a tinta do ilhós, né? Porque às vezes, quando se aperta, a tinta acaba saindo um pouquinho, tá? O biquinho, esse biquinho aqui para baixo. E aí vamos aqui apertando. O ilhós de alumínio, você nem precisa colocar tanta força, tá, meninas? Algumas meninas me perguntam se já teve caso de enferrujar e tal. Até hoje ainda com os alu... com os do do recebido do Emílio, nenhuma cliente veio a me reclamar que pós que manchou, que enferrujou, coisa do tipo. Até hoje não tive nenhuma reclamação desse tipo ainda, tá OK? Então vamos lá, vou colocar aqui os meus, prontinho aqui. Opa, prendeu aqui, mas já saiu, tá? Então, agora aqui, se você já quiser passar o cadacinho, fica à vontade, pode já passar pra tá colocando, só um momento. Então, aqui eu vou tá passando, esse aqui é o cadastro do Emílio, tá? Se você não tiver, pode estar tá passando o cadastro normal, tá? De feito de crochê. E aí, eu vou passar o meu cadastro aqui. Vou passar o meu cadastro e volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó, passei o cadastro aqui, tá? Nele já. Já passei aqui dentro do passador, mas ainda não colei o velcro, tá bom? Então, já vamos colar aqui. E por último, nós vamos estar fazendo a parte do calcanhar. Eu vou localizar aqui onde tá o velcro, que eu acabei perdendo aqui nas minhas coisas. Só um momento. Já achei aqui, ó. Tá? A parte é fofinha, gente. Eu vou mostrar para vocês como eu colo, tá? Se você quiser costurar, tudo bem. Ó, eu utilizo uma pinça para tá segurando. Seguro aqui nessas partes aqui do, né? Passo aqui, ó, um pouco de cola de silicone no meio do velcro, um pouco de cola de silicone, tá? E eu pego a cola tec-bond, eu passo nas bordinhas. Nas bordinhas. Porque a cola tec Bond eu tenho certeza que ela não solta, não. Fácil, fácil, não. Então aí eu vou passar o quê? Nas bordinhas. A cola de tec Bond. Ó. Nas bordinhas. Ó. E aí eu vou colar aqui. Nessa parte. A fofinha nessa parte onde tá a pontinha vermelha. Então eu vou colar assim, ó. Tá? Eu apoio aqui, pra não pra não colar minha mão, eu apoio na própria mesa, né? Ou você pode ter alguma coisa aí de metal, ó, vou pegar aqui uma tesoura de ferro aqui, essa aqui minha, pra tá a gente tá colando e não tá colando os dedos. Porque como eu passei nas bordinhas, com certeza sai um pouquinho de excesso pras laterais. Então, pra não tá colando o dedo, usa alguma coisa aí, né? De. E cola, ó. Ó. Então, já colei aqui, tá vendo? Ó, não aparece aqui do outro lado. Então, agora, vamos colar o outro. Tá? Tá com resíduos mesmo. Esse aqui, como nós vamos estar tá colando esse aqui? Esse aqui, ó, vamos estar tá colando ele assim, ó. Vou cortar um pouquinho mais aqui, porque tá muito grossinho ainda esse aqui meu. Você vai estar tá colando ele aqui em cima, nesse rumo aqui. Mais ou menos em cima do desse aqui, quer ver ó. Deixa eu mostrar aqui o outro lado. Vamos lá. Passar o mesmo procedimento, ó. Peguei aqui passar um pouquinho aqui. E nas bordinhas, cola de tec E vamos tá colando assim, ó. Ó. Tá vendo? Ó. E assim, ó. Ele não ficou reto, né, ó? Não tá reto, tá vendo? Então ele ficou reto com esse aqui, ó. Aqui do pontilhado. Então colei aqui e pronto. Aí agora vamos fazer o quê? Vamos fazer a parte de trás aqui do calcanhar, tá? Ó, menina. Bom, agora vamos começar a fazer a parte do calcanhar. Então vou iniciar aqui com essa laçadinha, tá? E vou fazer aqui um total de 14 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Fiz aqui as quatorze correntinhas, agora eu vou fazer mais uma e vou vir aqui na terceira, ó, de, ó uma, duas, três e vou fazer aqui um ponto baixo. Essas duas correntinhas que ficou na lateral, ela já vale como se fosse a um ponto baixo. Então aqui um, dois, aí volto fazendo aqui ponto baixos que tem que totalizar o quê? 14, tá? Então você vai fazendo aqui ó, os ponto baixo em cada correntinha. Chegando aqui no final, então eu fiz aqui as, os 14 pontos baixo, né? E aí eu vou voltar fazendo ponto baixo. A próxima carreira vai ser ponto sobre ponto, tá? Então eu volto aqui fazendo ponto baixos. E vai ter que ter 14. Aí, dentro daquelas duas correntinhas, eu tenho que fazer um ponto baixo para poder dar 14. Vou fazer aqui, ó, para mostrar para vocês. Chegando aqui já. Aqui ainda é o último ponto baixo, né? E aqui é as duas correntinhas, aqui na lateralzinha. Então, eu vou introduzir aqui no meio delas, né? Pra tá fazendo o ponto baixo, ó. Pronto. Então, eu fiz duas carreiras. De ponto sobre ponto. Agora, aqui nós vamos trabalhar com diminuição nas laterais. Tanto aqui quanto aqui do outro lado também. Então, aqui eu vou fazer o quê? Uma correntinha. Vou virar o trabalho com a linha para dentro. Vou pular a primeira casinha aqui, ó. E vou vir no próximo e vou fazer ponto baixo. Quando chegar lá no final, tiver faltando duas casinhas, eu vou fazer diminuição, né? De ponto baixo. Então, aqui falta duas casinhas: ó. uma, duas. Vou fazer o quê? A diminuição aqui de ponto baixo. Agora, aqui eu faço o quê? Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, vou pular a primeira casinha, venho no próximo e faço ponto baixo. Até chegar aqui e tiver faltando duas casinhas para eu fazer a diminuição. Então, aqui já tá faltando duas casinhas, ó. Uma. Duas. Então, aqui a diminuição. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, vou pular essa primeira, venho aqui no próximo e faço o ponto baixo. Faltando aqui, ó, uma, duas casinhas, né? Vou fazer aqui a diminuição. Correntinha. Vira o trabalho com a linha para dentro. Opa! Escapou aqui. Vou fazer de novo aqui. Correntinha. Vira o trabalho com a linha para dentro. Pula a primeira, vem aqui no próximo. E vai fazendo ponto baixos. <laughs> Uma, duas casinhas, a diminuição. Tá? Ó, ele tá ficando assim, ó. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira, no próximo, ponto baixo. Aí agora sigo aqui fazendo. Ponto baixos, duas casinhas, a diminuição. Agora, eu vou conferir aqui quanto vai ficar de casinhas. Ó, vai ficar aqui. Uma, duas, três, quatro. É assim que eu quero que fica, né? Com quatro, com quatro casinhas. Então, aqui eu já vou parar. Vou contar pra vocês quanto que ficou aqui pra vocês, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá? Então, você vai fazendo aí, sete carreiras. Caso você se perca. Aí, quando atingir as sete, você confere se tem aqui quatro casinhas. Se ficou quatro casinhas, você vai parar de fazer a diminuição. Então, agora, você vai virar com a linha para fora e vai vir fazendo aqui, ó, ponto baixos. Tá? Aí, vai ficar aqui, quatro pontos baixos, ó. Um, dois, três, quatro. Quantas vezes vamos repetir? Vamos repetir isso, essas carreiras, por 18 vezes, tá? Então, eu vou fazendo aqui. Então, essa aqui já foi uma, né? Aqui, ó, duas. E vou fazer até atingir 18 carreiras, assim, com dessas aqui de quatro, de quatro ponto baixo tá bom? Eu vou fazer o meu e volto quando tiver com as, com as 18. Prontinho, meninas, fiz aqui. As 18 carreirinhas. Agora eu vou fazer o que? Eu vou cortar um pedaço aqui, né? Maior, para tá podendo costurar, para tá fazendo a voltinha. Então eu vou fazer o que aqui? Vou arrematar ainda, que eu não arrematei, né? Passa uma correntinha puxo aqui e pronto. Aí ficou assim. Bom, meninas, aqui vocês vão perceber assim, ó. Se vocês virarem essa linha pro lado de cá, não vai, vocês não vão ver aqui uma laçadinhas. Não né, vão ver. Se você virar ela assim, você vai ver essas laçadinhas aqui, ó. E essas laçadinhas eu quero que ela fique aparecendo pra mim, porque nós vamos costurar essa parte de baixo. Então essas laçadinhas vai servir de quê? De referência. Então aqui quando formos costurar, esse aqui vai ser para dentro. Então não costure primeiro. Vamos fazer o seguinte. Vamos colar, colocar ele na parte do calcanhar. Depois costuramos aquela voltinha em cima. Então, essa linha aqui, ela não vai me servir de nada, depois eu vou rematar ela. Então, eu vou cortar um pedaço grande aí de linha, tá? Vou pôr aqui na minha agulha. Bom, meninas, ó, aqui está a linha, né? Aqui eu vou fazer uma laçadinha, tá? Então, vai ser assim que eu vou começar. Vou fazer uma laçadinha aqui. E vou pegar aqui o sapatinho. E vamos localizar aqui. É, foi 14 aqui, né? Metade de 14 é 7. Então, tá, já sei que metade de quatorze é sete. Vou pegar aqui a solinha, vou virar o sapatinho aqui, tá? É, já tá moldado em área agora, tudo bem. Depois a gente dá mais uma umedecida e molda de novo, caso chegar de entortar. Então, vou pegar aqui a solinha, vou localizar aqui onde fica os dois pontos altos juntos, né? As três correntinhas e o ponto alto aqui da solinha, e vou localizar aqui o meio, ó. O meio é aqui, tá? O meio deles é aqui, ó. Então, aqui, ó, eu vou contar... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E vou pegar só a laçadinha, só uma laçadinha, tá? Que no caso aqui é a laçadinha de cima. Vou passar, né? E vou... Vou passar aqui, passei errado, tá, meninas? Eu vou passar ele, é de baixo pra cima aqui, ó. Vou passar assim, ó. Tá? Pra esse nozinho ficar pra cima aqui, ó e vou passar aqui para poder começar. Aí eu gosto de fazer assim, se você quiser dar um nozinho, outro, pode ficar à vontade. Então vai começar desse jeito aqui. E essa linha depois eu vou esconder ela para dentro. Então você vai pegar aqui, vai localizar aqui. Deixa eu ver se o foco sai aqui. Aqui, ó. A primeira laçadinha aqui, se você contar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, duas, treze, 14. Então, a primeira aqui eu vou introduzir aqui a agulha e vou costurar. Aqui, essa parte aqui de costurar, vai ser é bem simplesinha, bem fácil. Então, eu já passei aqui na primeira, né, é complicado. Esse celular devia ter esse foco. Aí, eu vou já passei aqui na primeira, vou vir aqui na segunda laçadinha. E venho nessa segunda laçadinha daqui, ó. Na segunda. Então, aí, eu vou fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Só assim. Vem aqui na terceira. Passa na terceira laçadinha aqui. Quarta. E assim vai. Por todas essas laçadinhas. Tá? Então, eu vou passar o meu aqui, aí vocês podem arrematar, esconder esse fio tudo aqui pra trás desse negócio vermelho aqui. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, costurei aqui. Arrematei, tá? Agora, aqui, ó, é, vamos costurar esse aqui, tá? Assim. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos contar aqui, ó. Dez ponto baixos para baixo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, você vai dobrar ele aqui, ó. Assim tá? Então, aí, você vai perceber que quando você dobrar, vai ter uns, uns pontilhadinhos aqui, ó. Aqui que eu gosto de costurar. Tá bom? Então, aqui eu já vou costurar a primeira, aqui, ó. Primeira. Vou pegar aqui na laçadinha, segunda, terceira e aqui, quarta, né? Opa! Aí eu vou arrematar ele aqui. Pode arrematar aqui para dentro também, né? Porque vamos estar tá colando aqui, ó. Eu só passei aqui assim entre esses pontos, né? E já cortei. Agora vamos colar. Colei com cola tec-bond. Se você quiser colar com cola de silicone, outra cola, o que você achar melhor. Aí, eu vou dar uma ajeitadinha aqui. ara eu não sei como eu vou achar o meio aqui, eu tô com medo, né, de não saber achar o meio. Ó, aqui eu dou uma arrumadinha. Como que você vai achar o meio? Então, vamos lá, um jeito bem mais facinho. Eu vou pegar a agulha aqui, ó, eu vou dobrar essas duas pontas aqui, ó, iguais, tá vendo, ó? Aqui a parte de cima, ó. Dobrei. E vou fazer isso aqui, ó. Então, aqui não tem erro de você não achar o meio, ó. O meio do sapatinho. Então, aí, o que que eu vou fazer? Eu vou passar a agulha aqui, só pra mim saber onde que ela, onde que ela é. Vou pôr aqui a agulha. Só pra mim saber onde que é o meio, tá? Na hora que eu vir colando. Tá? Então, vou passar aqui, de lá, de lá pra cá, pra ficar mais fácil pra mim tirar. Então, o meio é aqui, né? Meio é aqui. Agora, eu vou passar o quê? Cola de tequibom. Eu vou colar primeiro aqui a parte do calcanhar. Ó, vou passar bem aqui nos cantinhos, bem nos cantinho. Passo, mais, passo né, primeiro nessa parte arredondada aqui, primeiro. Passa cola aqui, né? Nas bordinhas. Ó, passei a cola. E agora, eu vou colar aqui, ó. Então, a cola que bonde pegou, colou, viu, meninas? Muita gente não gosta de usar elas, mas conforme você vai usando, vai utilizando, vai aprendendo, você vai pegando a prática. Eu já adoro usar ela, fazer os acabamentos assim. Uma que não fica sobrando excesso de cola, como a cola quente, né? A cola silicone, às vezes, também acaba dando um... Sobrando, saindo um pouquinho. Ó, pronto. Colei essa parte aqui. Agora, eu vou colar essa. Tá? Como eu já sei onde tá o meio... Aqui, ó. O meio é aqui. É assim que eu vou colar. Né? Então, eu vou passar cola. Nessa partezinha aqui, eu vou passar a cola... Ó, nessa partezinha aqui, eu vou passar cola só até aqui em cima onde eu costurei. Então, eu vou passar aqui até onde, só em cima de onde eu costurei. Passa aqui assim. Tudo. E aí eu vou levando aqui, ó, no rumo da agulha, no meio. E aí eu vou tirar a agulha para não me atrapalhar. Pronto, colei aqui no meio. Daí eu vou passar aqui, ó. Porque eu quero que ele cola aqui também. Né? Eu não tinha passado porque a agulha tava aqui. E aí você podia colar a sua agulha. Então eu não quero que cola minha agulha. Agora, depois que eu tirei a agulha, né? Que eu já colei no meio. Agora eu posso passar a cola. Aí ele vai ficar assim. Depois você vem com o dedo assim e dá aquela abridinha. Só pra dar o charmin, né? E aí aqui, ó. Já colei. Vou dar os toque final. Você vê que tá tortinho? Vai, umedece um pouquinho mais. E molda, termina de moldar. Aí, o toque final é o quê? Colar a minha etiquetinha. Esse aqui é o toque final. A minha etiquetinha dos recebidos da Clix Etiqueta. Tá aqui. Yara, como você cola? Eu colo com cola de silicone. Tá? Eu vou pegar aqui, vou passar aqui para vocês verem. Aqui, ó, vou passar cola de silicone, passa aqui na borda, sai cola. E balança tudo, e balança, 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 boi. É boi, é boi. Vai dar direitos autorais daqui a pouco no meu vídeo. Tô cantando. Então, blabraquei aqui tudo de cola. Aí, meninas, para O que que eu faço? Eu pego com a pinça aqui, ó, né? E venho aqui e coloco aqui dentro, ó. Aí eu vou e pressiono com o dedo, porque às vezes pode pegar cola no seu dedo, pegar no sapatinho e sujar. Olha lá como é que fica, ó. Ai, que lindo. Eu sou apaixonada por esse, por essas minhas etiquetas e ainda mais agora por esse sapatinho. E aí eu vou colando a outra. Bom, meninas, é isso. Conforme for surgindo a encomenda e tiver modelos dele maior, eu vou correr aqui com o tempinho, no meu tempinho e vou... <laughs> E vou, eu tô aqui passando a cola, atropando tudo, passando a cola na outra etiqueta. E vou com o meu tempinho gravando os modelos maior que for saindo conforme as encomendas. Se você fez, meninas, não sei, minha cola não quer sair, tá entupida. Se você fez, meninas, poste no grupo Aprendendo Crochê Conharinha Nascimento. Grupo do Facebook, tem o link na descrição desse vídeo, link de todas as parcerias, né? Com a Set Place também. E aí, você posta lá no grupo. Se você fez sem ilhós, sem cadacinhos, é, sem o passador, posta lá também que eu quero ver como é que ficou de vocês, tá? Porque eu já disse, os meus modelinhos. Só não faz quem não quer, porque todos eles eu ensino a fazer sem os materiais que eu ganho dos recebidos, né? E aí, é, eles parecem ser difícil, porém são super mega hiper fácil de se fazer. E é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá? Façam, apresento para cliente, apresenta para cliente de vocês nos seus catálogos de modelinho, poste no grupo para eu ver. Né, como é que vai ficar o de vocês? Eu estou apaixonada. A cliente está apaixonada e já tá louca para que o bebê dela nasça para pôr nos pezinhos. É isso. Então, os beijão. Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.